Olá galera, boa tarde. Vamos fazer um vidinho aí, ó, sobre defeito na suspensão do Chevrolet Montana, Corsa, Meriva. O que acontece? Normalmente você tem um ringidinho, né? Aquele ringido que enche o saco pra caramba. Quando não tem aquele ringido, você tem um barulhinho, um soqueteado que fica, toda vez que você tá andando, fica batendo. Ó, o defeito disso daí é a bieleta. Ó a bieleta aqui, ó. Vou mostrar pra você, tô clareando, ó. Ó o que aconteceu na bieleta minha. Tá dando pra ver direito aí, ó? Tô com faroleta, hein? Vamos ver. Ó, estourou, ó. Aqui já tá solta, mas ela estourou. Ela pega a barra estabilizadora, atravessa desse lado até o outro lado. Essa barra estabilizadora, barra de torção, né? E o barulho do ringido que a gente ouve, vamos ver se dá pra ver lá, ó. Caralho. Você tá vendo que tem uma borrachinha lá? No pé da barra ali? Aquela borracha é a responsável pelo ringido. Então às vezes as pessoas... Aqui, ó, a ponta do meu dedo, ó. Às vezes as pessoas pensam assim, ah, vamos tacar um óleo, tacar... Meu, você pode tacar o que você quiser ali, ó. Não para, o ringido diminui, com o tempo volta. Então, aconselho a trocar. Pede-se para se pôr a original. Mas também já, você pode colocar que não é muito tempo também que dura. Mas o barulho principal mesmo, que é aquele que estralado, parece ter um amortecedor estourado, alguma coisa, é a bieleta, hein? Simples de tudo, solta aqui, solta ali, tira uma, põe outra, acabou o problema. Se as buchas ali não estiver estouradas, entendeu? Vamos ver aí, espero que ajudou alguém aí. Beleza? E isso aí é baratinho, hein? R$30 custa a bieleta, tá aqui, ó. O kitzinho novo, não comprei a original. A original é 35, essa é 32, pelo menos aqui, ó, da Axor, ó. Marca, uma das marquinhas melhor que tem, da Axor. Vou trocar agora aí pra gente ver o que acontece. Tá certo? Beleza? Valeu, galera.